com os nomes de cada mesa. À medida que cada um for lá pegar, vocês podem ir colando nessas telas seus papéis referentes a cada assunto e continuar a discussão. A ideia que a gente faz aqui é uma degustação do que vai ser o curso, né? Essa brincadeira que a gente fez, seja uma... dê um gostinho e crie questões e crie estímulos para vocês irem pensando essas coisas já até sábado. E é isso aí, é para vocês ficarem conversando. Agora é para Aí eu deixei várias cortadas.